Salve, salve, rapaziada. Quem tá falando é o Alemão. Bem-vindo ao canal Quilometrados e mais um vídeo de hoje, tá? O vídeo de hoje é pra falar desse carinha aqui. Já teve uma atualização hoje, tá? Se eu não me engano, foram. Se eu não me engano, não, porque eu já fiz um vídeo sobre as atualizações, né? E já coloquei, né, as texturinhas da van de volta. Mas agora apareceu mais esse carinha aqui, então tem mais uma atualização hoje na fila. Então o que que eu ia falar pra vocês, né, gente? Evitem tá trocando textura agora. É uma época de atualização, é uma época onde vão ser atualizado bastante, vai ser bastante atualizado o jogo, tá? Então evita aí, tá colocando textura, evita, dá uma seguradinha, tá? Até pelo menos esses bugs aí que eles estão consertando passar. Eu não cheguei a arrumar a placa. Ainda bem, né? Porque eu já vou atualizar o jogo, então não vai valer a pena. Deixa eu ver o que caiu aqui, porque é o seguinte. Eu tava gravando pra vocês agora e eu tive um leve acidente com o caminhão. O caminhão não me ajudou muito. Ele foi meio da maldade. O caminhão não, o ônibus. Ele foi meio na maldade. Eu não olhei pro lado. Nossa senhora, eu comprei um negócio errado. Só que eu não quero. Só que eu vou deixar de presente pra alguém. Aquilo ali eu quero. Como eu ia dizendo, né? Temos uma atualização na fila. Eu vou terminar de gravar esse vídeo. E bora, né? Fazer a atualização. Beleza, beleza, né? Ronaldinho DH acabou de entrar no jogo. Legal. Daqui a pouco eu chamo ele. Outra coisa, rapaziada. Em questão, né? O pessoal tá pedindo muito aí pra mim, tá disponibilizando as texturas, tá? Eu não tô fazendo textura personalizada. O que eu tô fazendo, os tutoriais que eu tô fazendo pra vocês, né? É pra vocês estarem fazendo as próprias texturas. Agora, se vocês querem essas texturas aí, a minha ideia era o quê, né? A minha ideia, eu tô focando no. Eu tô focando. Deixa eu tirar um pouco esse desmatamento aqui também, porque meu FPS tá caindo muito, eu não tô entendendo por quê. Eu não tô entendendo, mas tá bom. Vamos dar uma melhoradinha aqui na qualidade. Quando eu coloco pra gravar, ele vai e desce muito. Então, nossa, fica uma bagunça na van, né? Mas tudo bem, vamos lá. Então, o que que acontece, né? O jogo tá ficando bom. Tá atualizando, é o que importa, né? Mas dá uma segurada nas texturas, dá uma seguradinha aí no. Dá uma seguradinha aí pra tá fazendo, né? Pra vocês estarem mexendo aí nessa parte aí, porque é chato, né? É meio incômodo, o pessoal vai ficar bravo, vai ficar chateado. O que é aquilo aí? Só leite, né? Eu acho que o meu browser não pode não. Mas o pessoal vai acabar ficando bravo, vai acabar ficando, né? Vai desanimar, porque é um trabalho chato de fazer. Não é um trabalho legal, tá? Então, terminando de gravar esse vídeo, eu vou atualizar o jogo de novo, pela segunda vez hoje. Mas a partir de agora eu não vou estar colocando as texturas, né? Eu vou estar esperando, porque ele está em fase de atualização. Então, vamos dar uma segurada, vamos dar uma. Vamos pegar leve, vamos ficar com a vanzinha estranha por enquanto. Não custa nada, né? Não vai matar ninguém, não custa nada. Vamos deixar a minha reta horrível pra entrar. Deixa eu dar uma segurada por enquanto, tá? A vanzinha vai ficar feia, porque eu tô focado mais nos mods, como eu falei pra vocês antes, né? Eu foquei nos mods. Tô esperando aí o flertar aí ligar para falar que o carro ficou pronto, né? Já colocamos as aro 20 no Satsuma, então é só esperar
e ver o que vai dar, né? Então, em resumo é isso, tá? Eu não sei informar para vocês, então eu não vou falar o que eu não sei das atualizações. Eu sei daquela ali, a luzinha dentro da van, por enquanto, tá? O vídeo vai ser bem curtinho agora, tá? Eu fui só pegar umas peças ali do no Temo que eu tinha encomendado, né? Como a gente tá começando a série, então vai estar apresentando tudo para vocês, vai estar fazendo. Para quem não conhece o jogo, tá? Eu sei que muita gente conhece o jogo de ponta cabeça, como eu. Mas muita gente tá chegando agora, muita gente tá conhecendo o My Summer Car agora. Meus amigos estão conhecendo o My Summer Car agora. Então, né? Como um dia a gente não soube também, eles também não sabem, eles também não são obrigados a saber, né, gente? Então, eu sei que os vídeos não vão agradar a todos, lógico, mas é aquilo, né, meu? A gente tem que estar fazendo o melhor que a gente pode e lembrando que nem todo mundo conhece o jogo, né? Nem todo mundo. O canal tá crescendo bastante, né? Estamos chegando aí nos 500 inscritos, né, meu? Puta, até anteontem eu tava com, se eu não me engano, eu sei que foi um up muito grande, né? Pô, depois da divulgação que o Ronaldinho fez, né? Ontem a gente ficou trocando uma ideia, já falei para vocês e tal. Hoje, uma surpresa para mim, ele me fez uma divulgação do meu canal. Cara, gostei muito, falei, meu, puta, fiquei muito emocionado. O cara é muito gente boa. Se tem um cara que é tranquilo, é o Ronaldinho, né? Ó, nossa ponte ali, nosso atalho. Né? Pra quem me chama de Nutella, tá ali, ó. Sou Nutella mesmo. Eu não sou pescador. Meu negócio é andar e pilotar, né? E eu não gosto desse negócio de andar na terra, não. Meu negócio é andar na pista. Pena que nosso cenário é limitado. Pena, né, que infelizmente não tem muito. A gente não tem muito que. Deixa eu deixar um extintor de incêndio nessa casa aqui, porque vocês, né, sabem como é que é, né, meu? A gente. Uma dessa daí a gente acaba deitando com o cigarro aceso ali, meu, tá ligado? A gente tá cansado, a gente tá. Então, vamos começar aí a decorar nossa casinha nova, né? Da melhor forma possível. Vou deixar esse extintor aonde? Deixa eu pensar. Vou deixar ele aqui do lado do. É isso mesmo, vou deixar ele aqui do lado, ó. Bem bonitinho, escondidinho, tá? Então, é isso. Eu joguei um pouco, né? No offline, lógico que a gente dá uma desestressada. Então, eu deixei acumular aí algumas missões. Só fiz a missão do bêbado, tá? Mas, como a missão do bêbado, a primeira é tranquila, eu deixei aí pra fazer as outras quando estiver transmitindo. Pro pessoal que tá conhecendo o jogo agora, né? Pro pessoal aí do meu Facebook e tal. Falando em Facebook, quero só agora, tá? Falando em Facebook. Meu Facebook, meu link do Facebook vai estar aí na descrição. Eu aceito todo mundo porque a gente é gamer e eu quero trocar ideias sobre games com vocês. Tá bom? Vou ficando por aqui. O vídeo foi curtinho, é só para falar das atualizações e pra gente se despedir, né, da cor da nossa vanzinha, porque agora ela vai atualizar e ela vai voltar com as ferrugens e aquele interior. Se bem que eu não consigo ficar. Meu, eu não consigo nem jogar com ela daquele jeito, né? Então, meu, fica ligado que vem muita coisa nova por aí. Deixa eu voltar aqui pra Ocan. Estamos a 8 minutinhos, tá bom pra caramba. Vou abrir aqui a Steam e vou atualizar o meu mais mercado. Rapaziada, valeu! Se inscreve no canal. Deixa seu like, não custa nada, né, meu? Eu vejo aí que, pô, o pessoal assiste muitos vídeos, mas pouca gente deixa like. Pô, eu só vou saber se o vídeo tá bom, só vou saber se o conteúdo tá legal, se você deixar like ou se você comentar, tá? Agradeço muito ao pessoal que tá comentando, tá? Tô me empenhando ao máximo nos mods, por isso que eu dei uma parada nas texturas. Tô cansadaço, tá? Mas pode ter certeza que vai vir coisa boa, vai vir coisa legal. A gente tá aí se empenhando no My Summer Car. E agora vou me empenhar também, né, no The Walking Dead. Porém, o My Summer Car é nossa prioridade, né?
É o jogo de simulação de vida real. Eu gosto muito de simulação de vida. Como The Walking Dead é uma simulação de vida também, né? Eu assisto muito, já assisti a série inteira e assisto com a minha esposa todas as noites, né? Não é mentira. Entra no Face dela e pergunta. A gente assiste dois, três episódios à noite. A gente tá na quinta série já, né? Como deu uma parada, né? Tava na nona, qualquer deu uma parada, tava meio chatinho com aquele cara meio bugadão lá, que tava matando todo mundo. Então, enfim, é um jogo que eu gosto muito, sempre curti muito zumbi, mas é isso aí. Deixa o like aí, se inscreve no canal, vamos trocar ideia, me adiciona lá no Face, tá? Me adiciona na Discord, meu, tamo junto. Obrigado por assistir esse vídeo e fui, galera. Fui, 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 fui.